E aí, pessoal, tudo bem? Boa tarde para todos os amigos do YouTube e a galera que está me curtindo aí em todas as redes sociais. Você está no Pássaro de Fibra, maior canal de trinca-ferro do Brasil. Hoje eu venho trazendo o tema: será que a capa ajuda a amansar seu trinca-ferro? Pois bem, pessoal, muita gente sabe que para o pássaro descansar melhor, seria legal ele morar numa casa sozinho. Não é vantagem você ter dois trinca-ferros dentro de casa. Eu tenho dois e por isso eu estou falando para você. Não é vantagem. Você tem um desgaste muito maior. A trocação é o dia inteiro e, sem dúvida, pode atrapalhar seu pássaro no resultado final. Outra coisa muito importante que eu quero salientar nesse vídeo, que muitas pessoas me perguntam como amansar um trinca-ferro do mato, que é chamado de mansarrão, erradamente, né? Porque o pássaro, se fosse mansarrão, ele nascia manso, mas ele é tirado da natureza, ele é tirado do meio do mato. E aí as pessoas vivem me perguntando: JH, eu posso usar a capa para poder amansar meu trinca-ferro? Então, a capa, basicamente, ela não foi usada e nem foi construída e nem inventada para poder amansar pássaro nenhum. Principalmente que, né, a gente que já pegou muito passarinho no meio do mato sabe muito bem que não é com a capa que a gente amansa passarinho nenhum. É com a convivência, é passando raiva, é passando tempo. Tem dia que você vai ver o trinca-ferro tá mais manso, tem dia que você vai ver tá mais arisco, demora, não é rápido. Às vezes, com o trinca-ferro fica bom, legal, leva de 2 a 3 anos. Com 2 anos, com 1 ano e meio, ele já está cantando na gaiola. Com 1 ano e meio, ele já está cantando na mão, mas não está pronto. E a galera fica me perguntando isso direto: JH, eu posso pôr a capa no meu passarinho? Vai amansar meu passarinho? Não. Gente, a capa, ela é para poder dar descanso para o pássaro. E a capa, ela tem que ser colocada, não que seja essa a ordem, mas o legal é que a capa seja colocada na gaiola com a gaiola limpa, sem fruta, sem nenhum tipo, tá, pessoal, de legume dentro da gaiola. Só água e a comida. Pelo menos às 4h30 da tarde, às 16h30, gaiola limpa. Tudo que for para ser tirado dentro da gaiola, você vai tirar e vai encapar seu pássaro. Quando for 6 horas da manhã, você desencapa, troca a água do bebedor e bota seu pássaro para o lado de fora. Quando você for sair na rua, que você for levar o seu pássaro numa distância considerável, na casa de um amigo, é legal que você que está aí do outro lado faça o seguinte: você encapa o seu passarinho para ele poder sair de casa. Eu vou te explicar para você. Se você leva o seu passarinho desencapado, você pode encontrar no meio da rua vários contratempos. Por exemplo, um amigo com trinca-ferro que está mais em ordem do que o seu. Um carro passa fazendo barulho de som, pode assustar seu pássaro. Seu trinca-ferro não tem costume de ir na rua. Seu trinca-ferro pode chegar lá desconcentrado. Tudo isso para o cara que anda sem a capa. Já pensou o cara andando com a gaiola pelo meio da rua sem a capa? Muita gente me pergunta, os amigos passarinheiros me perguntam, querem saber: JH, eu posso encapar a gaiola e andar com a frente desencapada? Claro que pode. O importante é o pássaro sair da sua casa encapado. Quando você vai para o torneio, você leva o passarinho desencapado ou encapado? Você leva encapado. É a mesma ordem para todos os dias. Se você vai sair da sua casa, você vai levar o seu trinca-ferro encapado. Se você for só dar uma volta no meio da rua, não tem nada a ver, você pode levar ele desencapado, tá? A capa, ela não amansa pássaro. Se você está com o trinca-ferro recém-tirado do mato e você está pegando esse pássaro e encapando para ver se amansa, você está perdendo seu tempo, você vai deixar o pássaro mais arisco, vai deixar o pássaro mais medroso. Sem dúvida, isso aí não vai valer a pena. Então a capa, ela não ajuda a amansar. A capa é para dar descanso, a capa é para poder dar conforto, a capa é para quando você for levar seu trinca-ferro num lugar, você leva ele encapadinho, ele vai concentrado, ele não vai perder tempo, ele vai chegar lá bem. Então a capa é para isso. Bem, pessoal, eu espero que tenha respondido a vocês. Se vocês quiserem saber mais,
pode ir aqui no nosso card, no nosso playlist, tem ótimos vídeos aqui que sem dúvida farão total diferença. Sou JH, sou líder do Pássaro de Fibra, paciência é tudo.